Oi, professora, tudo bem? Hoje eu vou explicar aqui o meu trabalho do quarto bimestre que eu fiz, que tinha que fazer um brinquedo, né? E o brinquedo que eu fiz foi a funda, o que meu pai disse que chama funda, né? Mas é conhecido popularmente como estilingue. Este brinquedo ele pode ser um brinquedo bem perigoso, tá? Porque esse brinquedo ele envolve objetos que podem machucar alguém, né? Como uma pedra. E esse objeto aqui, ele meio que vai tacar essa pedra muito rápido, né? Daí pode machucar alguém. Agora eu vou explicar um pouco como ele funciona, tá? E os objetos que eu também usei para fazer ele aqui, tá? Ó, eu usei essa forquilha aqui, é um galho seco, né? Também usei essa borracha aqui, eu acho que é borracha seringa que se chama. Daí eu enrolei nessas duas extremidades aqui. Daí do outro lado também eu recortei um couro de uma luva minha que eu tinha guardado, bem antiga ela. Daí eu recortei aqui no meio, né? E amarrei aqui, tá? Daí agora eu vou explicar como é que tu vai lançar o objeto, né? Ó, vai fazer o seguinte, tu vai botar uma pedra ou qualquer tipo de objeto aqui, nesse lugar aqui de couro, tá? Daí, tu vai puxar ele, assim, daí tu vai ter que ter, o objeto ele vai passar no meio desses dois lugares aqui, né? Daí tu só tem que mirar onde tu quer acertar e largar aqui, que o objeto vai ser bem rápido, tá? E acho que é isso. E é isso aqui. O objeto que eu escolhi é o Xing. Tchau!